Olá, meus internautas, professor Jonias. Estamos nos propondo a desenvolver a temática instalação elétrica em sua residência NBS 5410. Já fizemos dois vídeos sobre esta realidade e achamos por bem, a partir dessa terceira videoaula, inserir aqui uma gama de situações interessantes para você que vai desenvolver a instalação elétrica em sua residência. Estamos utilizando essa ferramenta muito utilizada na modernidade, a ferramenta mapa mental, tendo em vista a grande possibilidade de se desenvolver palestras, conferências e videoaulas através desta ferramenta mapa mental. Inclusive, nós estamos deixando na descrição do vídeo o link para você aprender a fazer mapa mental e desenvolver suas palestras, suas videoaulas e outras coisas mais. Vamos ao que interessa. Eletricidade não é brincadeira. A instalação elétrica em sua residência é norteada pela NBR 5410, que é oriunda da ABNT, que é a Associação Brasileira de Normas Técnicas. Então, para se desenvolver eletricidade em sua residência, fazer instalação, circuitos, etc., necessário que se siga um eixo norteador geral. E esse eixo norteador geral é dado pela NBR 5410. O que é? Quando se fala de eletricidade ou qualquer assunto relacionado, o primordial é a segurança. A eletricidade é um fenômeno manipulável pelo ser humano, mas não totalmente dominado. Por isso, para os profissionais desta área, existe uma série de recomendações. As NBRs advertem os profissionais sobre as normas básicas de instalações elétricas, para que as mesmas não ofereçam risco a edificações, aos seres humanos, animais, bens materiais e etc. NBR significa Norma Brasileira. As NBRs são aprovadas pela ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, e é a ABNT que disponibiliza a norma NBR 5410 em PDF. NBR 5410 é a norma que estipula as condições adequadas para o funcionamento usual e seguro das instalações elétricas de baixa tensão, ou seja, até 1.000 volts em tensão alternada e até 1.500 volts em tensão contínua. Essa norma é aplicada principalmente em instalações prediais, públicas, comerciais, etc. Para o profissional da área, funciona como um guia sobre o que se deve ou não fazer. Ela traz um texto direcionado ou diferenciado, melhor dizendo, explicando e colocando regras em instalações de baixa tensão, e faz grande diferença conhecê-la. É acima de tudo, e acima de tudo aplicá-la, conhecer a norma e os tópicos nela propostos esclarece muitas das dúvidas dos profissionais da área. O objetivo da NBR 5410, no geral, esta norma estabelece as condições a que devem satisfazer as instalações elétricas de baixa tensão, a fim de garantir a segurança de pessoas e animais, o funcionamento adequado da instalação e conservação dos bens, ou seja, segurança das pessoas e animais que habitam a instalação, funcionamento e conservação dos bens. Então, nós temos aqui esse texto, e a fonte é esta, que esclarece sobre a NBR 5410, que é oriunda da ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, que é quem
nomeia as NBRs, que tenha a significação de norma brasileira. Vamos sequenciando a nossa videoaula. Quando nós vamos fazer uma instalação elétrica em nossa residência, precisamos saber que tipo de fornecimento de energia nós vamos ter. E então vamos ter uma noção geral de como se saber que tipo de fornecimento elétrico se tem e quais são as condições básicas, tipo de fornecimento de energia elétrica. Nós temos monofásico, bifásico e trifásico. Monofásico é quando se tem dois fios, um fase e um neutro. A potência ativa até 12.000 watts. Quando se ultrapassa 12.000, já não é mais monofásico. E a tensão aqui é 127. O bifásico é três fios, duas fases e um neutro. A potência ativa acima de 12.000 watts até 25.000 watts. Então aqui, bifásico. A tensão 127 e 220. No trifásico nós temos quatro fios, três fases e um neutro. E a potência ativa acima de 25.000 watts até 75.000 watts. A tensão 127 e 220. Só uma observação aqui, que potência ativa é a potência que realiza o trabalho útil na carga. A unidade é watt, que é representado pela letra W. Então aqui temos os tipos de fornecimento de energia elétrica: monofásico, bifásico e trifásico. Especificamente, monofásico, vamos ver o monofásico, o bifásico e o trifásico aqui, tem uma noção geral. O monofásico, tipo de fornecimento monofásico. Aqui nós temos a Companhia Elétrica do Rio de Janeiro e ela é um bom exemplo aqui. Para demonstrar aqui em dois fios aqui, um fase e um neutro, e quando a tensão, quando nós temos até 12.000 watts. Fornecimento monofásico feito de dois fios, nós já vimos isso, um fase e um neutro e a tensão de 127. A rede monofásica é dois fios, está aqui representado, é um bom exemplo de monofásico. Mono significa um. E o sistema bifásico, que é um tipo de fornecimento, onde nós vamos ter, e já vimos isso, dois fios fase e um neutro. E quando está acima de 12.000 watts até 25.000 watts, nós vimos. E um bom exemplo aqui, no poste da Eletro, Companhia do Rio de Janeiro, onde nós temos três fios, dois fases e um neutro. Dois fases, daí bifásico. Vamos sequenciando e vendo agora o trifásico. Você pode pausar o vídeo e ler todo o histórico de cada link e você tem aqui resumidamente as condições necessárias para fazer a instalação elétrica em sua casa completa. Aqui um exemplo da companhia: quatro fios, três fases e um neutro. Esse é o trifásico. E quando é acima de 25.000 watts até 75.000 watts, a tensão 127 e 220, pode ser. Tipos de potência. É interessante você entender essa situação em eletricidade, conhecer os tipos de potência. Bom, então, o que que vem a ser isso?
Como é que você vai fazer uma instalação elétrica sem ter esse conhecimento elementar? Isso aqui nós pusemos neste vídeo, em síntese, as condições necessárias. E vamos ver todos os elementos possíveis para abarcar a realidade de uma boa instalação elétrica em sua casa ou sua residência. Potência ativa, potência reativa e potência aparente. Isso vai ficar bem claro ao longo desse vídeo. Mas nós vamos dar a noção geral agora. A potência ativa é a potência que realiza o trabalho útil na carga. Unidade é watt e é representada pela letra W. A potência reativa? A potência reativa representa parte da potência que é empregada nas cargas capacitivas e indutivas dos circuitos sem realizar trabalho efetivo. Unidade é volt ampere reativo, representado por essa sigla aqui, VA maiúsculo, R minúsculo. Isso vai ficar claro daqui a pouco, quando nós vamos estar materializando essa ideia através de uma ilustração. Potência aparente. Potência total entregue pela fonte. É aquela potência que vem e é fornecida para a residência, vem do fornecedor. Mas nem tudo se usa. É representado pela unidade aqui, volt ampere, que é o famoso VA. Vamos ver, sequenciando aqui a situação, tipos de potência, e vamos ver aqui a questão de uma ilustração para materializar essa compreensão do que vem a ser potência, ou tipos de potência, que é muito utilizado aqui na construção da sua instalação elétrica em sua residência. Bom, então aqui nós temos um copo de chope. Essa parte amarela representa o chope, propriamente dito. Essa parte daqui do amarelo até em cima representa a espuma. Não é o chope. Muitos até não gostam. Então vamos pegar o todo, o amarelo e a espuma, é representado pela potência aparente, que é o VA, representado por S. Representado por P, a potência ativa, que é a letra W, a potência utilizada realmente. Então é o chope, realmente, ó, daqui até aqui é o copo, é o chope propriamente dito. Essa é a potência utilizada, que é representada pela letra W aqui, e é a potência ativa, é o que se utiliza na residência. Só a espuma, que é aquela parte que não interessa, é a potência reativa, representada por VAR. Então, isso aqui vai dar uma compreensão plausível para você entender essa questão, que sem essa compreensão você não vai a lugar nenhum. A potência aparente, que é a potência aqui representada pelo chope e pela espuma. A potência reativa, que é só a espuma, e a potência ativa, que é a utilizada realmente, que é o chope propriamente dito. Então, fica bem claro para a sua compreensão essa questão de potência. Vamos sequenciar. O triângulo das potências. Vamos dar uma navegada aqui nesse nó ou nesse ramo do mapa mental e vamos ver que o triângulo das potências é um triângulo retângulo, e é bom que se compreenda isso porque aqui nós vamos nos basear para fazer alguns cálculos interessantes e aplicar a regra do famoso matemático grego Pitágoras. Então, a potência ativa, lembra, é a potência utilizada propriamente pela residência, que é o chope, é a parte amarela. A potência reativa
é aquela que não é aproveitada. É a espuma. Representado por este cateto aqui. E esta potência aparente, que aqui o letra S, que é aqui, o símbolo é VA, volt ampere, é a hipotenusa. A hipotenusa do triângulo. A hipotenusa, o cateto adjacente e o cateto oposto. Isso é interessante porque Pitágoras resolve uma série de questões em cima do triângulo retângulo com a famosa forma matemática: o quadrado da hipotenusa é igual ao quadrado da soma dos catetos. Pois bem, mas vamos parar um pouco aqui. Vamos esquecer essa parte, mas só visualizá-la, porque daqui a pouco nós vamos retomar essa situação. O watts. É interessante você ter um conhecimento. O que que é o watts? Né? Nós vamos agora ter um conhecimento aqui nesse nó, nesse ramo do mapa mental. Nós colocamos aqui uma conceituação do que vem a ser o watts. É a unidade de medida de potência. Quando se quer medir potência, se mede em watts. Potência é a energia recebida ou gerada. Para calcular a potência, que é a letra P, é simples. Você pega P, que é igual a volt vezes a corrente. Então aqui está bem explicitado. P, potência, representado por watts. V, tensão ou voltagem, é volt. E corrente elétrica, em amperes, que é o I. Potência então é igual a volts ou tensão vezes corrente. A qualquer momento você pode precisar dessa fórmula, está aí para você. Pausa o vídeo e vem aqui e busca ela. Vamos sequenciando nossa videoaula. E aqui o fator de potência. Uma outra conceituação interessante deve estar inoculada na sua compreensão, que é o fator de potência. O que que vem a ser isso? Sem um conhecimento desse fator de potência, fica difícil você fazer a instalação na sua residência, porque isso aqui é um elemento primordial, essa compreensão, você entender esse conceito de fator de potência. Nesse nó aqui, nós vamos encontrar aqui uma conceituação bem plausível, onde nós vamos buscar esse conhecimento e essa compreensão. O fator de potência representado por Fp. O fator de potência é a razão entre a potência ativa e a potência aparente. Nós já vimos. A potência ativa é aquela que nós utilizamos e a aparente é aquela que é a ativa mais a reativa, que somando seria o chope e a espuma, né? Representada ali para materializar essa ideia. Quando nós temos um alto teor de fator de potência, pode ser entendido que 0,92 é o ideal, é alto. Baixo quando é igual a 0,5. E aqui nós temos a forma, a qualquer momento você pode se valer desta formulazinha aqui. Um fator de potência alto significa que um equipamento elétrico está utilizando eficientemente a potência fornecida pela concessionária da rede elétrica. Então, vamos visualizar essa realidade e vamos sequenciar aqui. Vamos ver então o fator de potência. Continuando aqui nesse nó, nós vamos entender melhor, vamos mergulhar nessa realidade, para nós absorvermos esse conhecimento tão necessário para se fazer uma boa instalação elétrica em nossa residência. Esses conceitos são fundamentais. Então, aqui, o fator de potência e o triângulo das potências nós já vimos. Esse fator de potência aqui, aparente, representado a hipotenusa, a potência ativa e a potência reativa.
vamos em busca aqui. Temos aqui fórmulas. Eu coloquei essas fórmulas que é interessante para você aplicar na prática e estabelecer a relação entre potência ativa e aparente. O cálculo a partir dos consumos ativos e reativos. Depois nós vamos ver. Eu vou elaborar uma videoaula exclusivamente para fazer cálculos, mas eu estou jogando aqui a teoria para você visualizar essa fórmula matemática aqui para calcular o fator de potência. E aqui, continuando. Vamos dar umas pinceladas aqui para amaciar essa ideia que para você pode ser que esteja um pouco arrepiante, né? Vamos ver aqui. O fator de potência é expresso como um decimal ou como porcentagem. Quando você calcula o fator de potência, por exemplo, se der 0,8, significa que 80% é utilizado. Ele é representado pela porcentagem. Por exemplo, um fator de potência 0,7 tem o mesmo significado de 70%, está aqui nessa realidade aqui. E quer dizer que o aparelho utiliza somente 70% do volt ampere da entrada. Essa é a energia, essa é aquilo que isso é aquilo que se utiliza. Bom, é aconselhável que os circuitos projetados tenham um alto fator de potência, pois estes circuitos utilizam de forma mais eficiente a corrente fornecida pela carga. Então é interessante que se tenha um alto teor de fator de potência, né? As concessionárias definem como valor mínimo 90 por 92%. Bom, então aqui, baseado nessas realidades aqui, nós vamos amaciando essa ideia. Isso vai ficar mais tranquilo quando nós começarmos a fazer alguns cálculos interessantes e aplicando essa realidade. A teoria precisa estar associada à prática. Bom, vamos continuando aqui, uma questão interessante que precisa ser revista na instalação elétrica é a questão da carga. Que bicho é esse? Nós vamos agora desencantar ele aqui neste nó do mapa mental. Carga. Em uma rede elétrica, existem basicamente três tipos de carga elétrica: resistiva, indutiva e capacitiva. Esta classificação está diretamente ligada ao fator de potência. Nós acabamos de ver o fator de potência, que mede se a energia elétrica recebida é suficiente para atender às necessidades do uso diário, seja em resistências, em residências ou empresas. Bom, esta compreensão precisa estar bem plausível diante de nossa compreensão, porque é o seguinte: cargas resistivas são pertinentes à resistência, indutivas, pertinentes a motores, e capacitivas a capacitores. Então, vamos prosseguindo nossa caminhada, mas deixando aqui no nosso horizonte esta realidade como se fosse uma placa de alerta que nós vamos utilizar ou agir conforme essa realidade. Vamos então ver.
a carga resistiva, que é a de resistência, a carga indutiva e a carga capacitiva. Aqui na resistiva, vamos ver que tipo de carga é esse. Carga resistiva. Está aqui, carga resistiva. Nós temos aqui uma curva senoidal, onde nós temos uma representação da tensão e da corrente. A tensão, a curva azul, e a corrente, a curva vermelha. O que que é isso? Quando é que a carga é resistiva? Quando está ligado ou é pertinente à resistência. Então aqui nós temos os aparelhos que estão movidos pela energia e que produz um efeito e que tem resistência, que seria o ferro elétrico, o chuveiro. Então aqui é uma realidade. Corrente e tensão em fase, circuito puramente resistivo. Quando a corrente e a tensão estão em fase, ou seja, veja bem que elas estão saindo aqui do mesmo lugar e passam pela mesma realidade e aqui no mesmo ponto. Então aqui é puramente resistiva. A questão é resistência. Veja bem, o nome já está dizendo. Vamos prosseguindo. Definição e conceito. Vamos em busca desse conhecimento aqui nessa ramificação. Está sendo processado e vamos cargas resistivas costumam ser utilizadas em ferros de passar, roupa, nós já colocamos ali, chuveiros e lâmpadas incandescentes, né? São bons exemplos dessa realidade. Resumidamente, conectar uma carga resistiva ao sistema significa que a corrente e a tensão mudarão de polaridade em fase, ou seja, sincronizadas, gerando um fator de potência unitário, em que a energia flui numa mesma direção através do sistema em cada ciclo. Ou seja, a corrente que circula por essa carga alterna-se e acompanha a tensão aplicada. Por esta razão, toda carga puramente resistiva possui fator de potência igual a 1. Isso nós vimos no nó anterior. Quando a tensão e corrente têm a mesma origem e vão se desenvolvendo em ciclo iguais. Beleza. Vamos agora à carga indutiva, aqui ligada à resistência, e essa indução ligada a motores. Bom, vamos ver primeiro o que é uma carga indutiva. Temos a mesma representação, a curva aqui senoidal, mas diferente, carga indutiva. Aqui temos tensão, representada aqui por volt, que é a vermelha, e corrente. Aliás, aqui é a corrente, representado aqui por I. Corrente atrasada em relação à tensão. Circuito com carga indutiva. E aqui nós temos os exemplos, né? Os motores, certo? Os reatores. Aqui temos um reator. E essa curva senoidal aqui,
Veja bem que ela está atrasada em relação a S. Então, a corrente e a tensão. Quando essa corrente está atrasada em relação à tensão, nós dizemos que a carga é indutiva. E aí, a conceituação aqui e definição de indução. É bom que se diga que essas realidades são de suma necessidade para você que quer desenvolver um bom trabalho na área de eletricidade. As cargas indutivas, geralmente utilizadas em motores e transformadores, veja bem, criam campos magnéticos pelas bobinas existentes nos equipamentos que estão ligados a ela, produzindo potência reativa com onda de corrente atrasada em relação à tensão. O fator de potência, nesse caso, é zero. Está vendo aqui? Então, aqui está a conceituação de carga indutiva. Vamos para a última aqui, carga capacitiva. Aqui na carga capacitiva, nós vamos ter como referência capacitores. Então, está aqui os capacitores. Capacitores que lâmpadas fluorescentes, computadores, são belos exemplos de carga capacitiva. Temos a tensão e a corrente. Corrente adiantada em relação à tensão. Circuito com carga capacitiva. Corrente adiantada. Eu acredito que está ficando bem claro para você, porque nós estamos visualizando e colocando aquilo que representa. Por exemplo, aqui, os capacitores, nesses instrumentos aqui, né, e lâmpada fluorescente, porque lâmpada incandescente é exemplo da outra situação, e computadores. O tempo é exíguo, não dá para nos aprofundar, mas nós vamos estar desenvolvendo isso na prática. Bom, vamos para a última parte de nossa videoaula, que são os cálculos do fator de potência. Cálculo. Vamos aqui. Como é que nós vamos calcular o bendito fator de potência? O mapa mental é interessante porque ele você pode linkar os nós para os softwares que você desejar. E eu estou linkando aqui neste nó para o soft PowerPoint. Então aqui temos o fator de potência. Esse triângulo nós já conhecemos. Vamos trabalhar um pouco aqui nessa situação, visualizar. Não se preocupe nesse primeiro momento que nós estamos fazendo aqui uma demonstração e vamos deixar um vídeo totalmente voltado para cálculos. Então nós temos aqui o triângulo das potências, que eu falei que seria necessário você ter um conhecimento desse triângulo retângulo, que aqui está uma situação em que Pitágoras, filósofo e matemático grego, descobriu uma coisa interessante, que o quadrado da hipotenusa, ou seja, daqui aqui ao quadrado, é igual ao cateto adjacente e quadrado do cateto adjacente mais o quadrado do cateto oposto. E ele representou aqui
Nós representamos aqui potência aparente, já sabemos que é o chope mais a espuma. A potência ativa é o chope propriamente dito, aquela parte amarela do copo. E aquilo que sobe, que é a espuma que ninguém gosta, é essa outra parte. Bom, está aqui a fórmula matemática. Se essa parte aqui, até aqui, ao quadrado, é essa, então eu vou botar ela ao quadrado. E P é essa parte, daqui até aqui. Então P ao quadrado, mais Q ao quadrado, que é o cateto oposto, que é a potência reativa, representada por VAR. Bom, com isso nós estamos aqui estabelecendo essas realidades e enquadrando aqui na fórmula matemática de Pitágoras, o quadrado da hipotenusa é igual à soma do quadrado dos catetos. Quando nós queremos ter S, este S sem estar ao quadrado, nós tiramos o quadrado, mas precisamos botar sob a forma de aqui de raiz quadrada, e aí nós teríamos essa igualdade. Mas vamos ficar aqui. Essa quadrada é igual a P ao quadrado mais Q ao quadrado. O fator de potência, vamos esquecer isso um pouco e vamos aqui. O fator de potência representado por Fp é igual ao cosseno desse ângulo, olha aqui. Esse ângulo aqui, o cosseno dele, isso aqui é uma relação trigonométrica. Em matemática, estudou trigonometria, sabe? Seno, cosseno, né? Tangente, cotangente. E aqui nós temos o cosseno. Então, o fator de potência é igual ao cosseno desse ângulo. Isso aqui é a representação de um ângulo. Então, o fator de potência, pela regra matemática, é, para me achar esse cosseno aqui, eu vou dividir a potência ativa pela potência aparente. Quer dizer, essa esse lado aqui dividido por esse aqui. Então, suponhamos que eu quisesse achar esse aqui. Eu vou jogar aqui novamente o copo para você entender. Este copo aqui completa o chope, que é a parte amarela, mas a espuma é essa parte aqui que nós vimos. É? Só essa parte de espuma é VAR. Quer dizer, daqui aqui. Essa parte é essa parte aqui, esse lado aqui. E essa parte aqui daqui, que é o chope propriamente dito, a parte amarela simplesmente é a potência ativa, é o que se utiliza. Pois bem, de posse dessa compreensão, vamos supor que nós quiséssemos calcular o fator de potência e que essa parte aqui seria 80 e essa parte daqui aqui seria 100. Então é essa letra aqui representa essa e aqui representa essa aqui. Pegando esse, dividindo, nós vamos obter esse valor aqui, que é 80. E veja bem que eu expliquei na parte anterior que esse valor aqui, que é o fator de potência, ele representa percentagem ou porcentagem. Se é 80, então 80%. E com isso nós achamos o fator de potência. Mas vamos supor que essa parte aqui, que é 100, e essa aqui,
essa outra parte, que é 80, que é daqui até aqui. Então eu tivesse valores e eu quero achar essa parte aqui. Eu posso jogar nessa forma aqui, ó, quadrado, quadrado da hipotenusa, cateto adjacente, ó, aqui, e o outro cateto, que é o cateto oposto. Se eu desenvolver aqui 100 ao quadrado dá 10.000 e 80 ao quadrado dá 6.400. E que não tem como achar por enquanto. Nós vamos isolar e vamos pegar da 10.000, pega essa parte de 6.400 e jogamos para cá. Aprendemos isso como resolver uma equação. Então é igual aqui, que fica de lá. 10.000 menos 6.400 dá 3.600, que é igual aqui, que já está de lá. Então, se eu quero achar só Q, então a raiz quadrada de 3.400 é igual à raiz quadrada de Q, que é o quadrado. Então, se eu extrair a raiz quadrada de 3.600, dá 60, que é representado por VAR, que é essa parte aqui, que é a letra aqui, ó. A raiz quadrada de Q é quadrado é aqui. Então nós temos 60 volt-ampere reativo, que é essa parte aqui. Isso materializa essa ideia jogando na prática. Mas aqui você pode fazer cálculos para achar qualquer uma dessas partes. Vamos sequenciar nossa videoaula. E nós estamos vendo os cálculos sobre o fator de potência. Agora, vamos ver duas situações que nós estamos estudando isso tudo para ver o seguinte: se nós queremos jogar em nossa residência bico de lâmpadas num determinado cômodo, a questão da iluminação, ou queremos jogar tomadas em nossa residência, não sabemos quantas tomadas nós precisamos jogar num cômodo determinado. E aí aqui nós precisamos entender o seguinte: aqui nós temos como base área e aqui nós temos como base perímetro, extensão. Então vamos rapidamente, para nós fecharmos nossa videoaula, aqui a previsão de carga residencial, a parte da iluminação. É comum a gente ver pessoas dizendo: não sei quantos bicos eu vou colocar em determinado lugar para ficar bem. Então está aqui, certo? Nós vamos aprender agora, certo? Previsão de carga de instalações elétricas residenciais, parte de iluminação. Qual é o objetivo? O objetivo é determinar os pontos de uso da energia ativa, iluminação. Então, quantidade depende da área e potência da lâmpada. Então, a área é que vai determinar. Então, se tem um cômodo com 10 metros quadrados, como é que eu vou botar? Vamos ver. A questão da legalização, nós vimos que a NBR 5410 estabelece condições mínimas, mas você pode fazer sobre dimensionamento, ou seja, ela dá as condições mínimas, mas você pode fazer mais, certo? Que é o sobredimensionamento. A questão da potência, a cada 6 metros, é bom entendermos isso, quadrados, nós vamos. Vai equivaler a 100 volt-ampere. Quer dizer, nós vimos o que que é isso já, né? Aqui. E a cada bloco de 4 metros quadrados excedentes, se fará corresponder a 60 volt-ampere. Sendo que as frações finais serão desprezíveis. Nós vamos aprender isso nos cálculos, mas eu estou jogando luz aqui. A cada 6 metros vai corresponder a 100 volt ampere. Agora, vamos supor que eu tivesse 10 metros. Então, 6 metros equivale a 100 volt ampere. E os 4 metros restantes será correspondente a 60 volt ampere. E aí você vai ver que lâmpada você tem para jogar e quantos bicos de luz vai
precisar. Nós vamos aprender esta realidade na prática no outro vídeo. Bom, essa foi a questão da iluminação. Agora, a questão da carga residencial mais tomadas. Vamos ver aqui. Tomadas. Vamos abrir aqui esse nó do mapa mental para finalizar nossa videoaula. Aqui, e eu estou linkando ele, esse nó está linkado para o PowerPoint, que é também uma ferramenta muito útil para você fazer a apresentação. Então vamos lá. Está aqui a previsão de carga de instalações elétricas residenciais, mas só que agora tomadas, né? O objetivo é determinar os pontos de uso da energia ativa, que é mesmo o objetivo. Então, tomadas. A quantidade. Agora depende do perímetro. As tomadas dependem da extensão do cômodo, não da área. A legalização aqui está direcionada à NBR 5410, que cuida de estabelecer condições mínimas, mas você pode também fazer sobre dimensionamento, ou seja, você pode botar mais, ela determina o mínimo. E a potência tomada de uso geral, que é a chamada TUI, TUG, e de uso específico, que é a chamada TUI, certo? Aqui são tomadas normais, de uso geral, mas tem tomadas específicas com exigência para atender a demanda de máquinas, por exemplo, de motores que você possa ter na sua casa, na sua residência, e que vai exigir ou demandar mais poder. Vamos E como nós vamos fazer esses cálculos? Eu já disse, nós estaremos com uma videoaula totalmente voltada para essa realidade. Na verdade, eu queria abrir esse nó aqui novamente, que eu fechei ele sem querer, mas eu vou fechar aqui. Vamos fechar. Quero abrir esse nó novamente, que nós estávamos nele, para cabalizarmos nossa videoaula, visualizando esse nó. Aqui, nós estávamos aqui, vou botar ele aqui em. Aqui. Como estabelecer aqui as tomadas, é o que eu estava dizendo, nós vamos ver a questão do perímetro. Que extensão nós temos no nosso cômodo? Qual é o comprimento do cômodo? E aí, baseado nisso, nós vamos fazer cálculos. Estes cálculos vão ser feitos lá na outra videoaula. Aqui é apenas uma noção teórica do que nós vamos fazer, sequenciar. Com isso, meus internautas, espero ter abarcado algumas realidades interessantes do conhecimento que possa ser útil à sua casa quando você estiver desenvolvendo instalação elétrica em sua residência. Até um próximo vídeo. Tchau. Fui.